Duas capas novas para Minecraft Bedrock foi vazado nessa última semana. E cara, essa capa nada mais, nada menos do que a capa do TikTok e a capa da Twitch. E cara, eu gostei demais da capa que acabou vazando. E eu vou explicar para vocês como poderá ser resgatada. Não é uma forma 100% confirmada, mas é o que está sendo especulado por aí, tá? E acredito que seja dessa maneira que vai ser resgatada, beleza? E bom, para quem não viu ainda a capa, essa daqui é a capa Creeper, né? A capa do TikTok. E essa daqui é a capa da Twitch. E bom, nessa capa podemos ver aí que temos as cores semelhantes das duas plataformas. E também, se nós colocarmos eles junto com uma elytra, sim, a elytra ganha não é uma textura, mas sim uma skin. E como vocês podem ver, a textura da elytra da Twitch, da capa da Twitch, é bonita, sim, eu gostei bastante. Já a do TikTok parece uma propaganda para a BMW, mas isso não deixa de ser interessante, beleza? E eu vou explicar para vocês como que vocês vão poder conseguir conseguir a capa, beleza? Caso for dessa maneira, mas acreditamos que seja dessa maneira e beleza. Bom, para começar então, é o perfil, né? O perfil do Reiton no Twitter, vulgo eu, acabou publicando isso, entendeu? Que era real, em que a capa foi vazada e que poderá ser resgatada em transmissões ao vivo do TikTok e do Twitter. E postei algumas imagens que é realmente já está dentro dos arquivos do jogo. E eu acho isso bem bacana mesmo, então é algo bem de boas. E cara, vamos logo para quem aí quer saber como que faz para resgatar essa capa, beleza? Bom, primeiramente vocês terão que assistir as lives na Twitch ou no TikTok. Eu conversei com o meu amigo Mano Prox, conhecido como BigornaCraft. O link dele vai estar aí na descrição. E eu e ele conversamos e chegamos à conclusão em que nós iremos fazer as lives para ajudar vocês a conseguirem essas duas capas. Ele irá fazer a live na Twitch para vocês conseguirem obter o código. E eu irei fazer a live pelo TikTok para mim conseguir obter, para mim conseguir te dar os códigos lá, beleza? Mas como que vai rolar? Vocês têm que assistir a live por um certo período. Acredito eu que seja por 15 a 30 minutos. Foi o que ocorreu da última vez no tu na Twitch. Já no TikTok foi, eu acho que um valor menor, foi um tempo menor de minutos. Então não tenho certeza, mas eu vou estar trazendo mais informações, estarei trazendo o dia assim que liberado, quando que eu vou estar fazendo essas lives e tais lá no TikTok. Pra quem não sabe, meu perfil é esse, @badgerrock. E o do Prox lá na Twitch é esse daqui. Eu só não lembro de cabeça, tá? Mas é esse daqui que tá aparecendo na print aí pra vocês, beleza? E bom, o que vai acontecer é o seguinte: após vocês receberem o código, que provavelmente vai ser por código, vocês vão ir para o site do Minecraft.net, beleza? Após vocês ir para o site do Minecraft.net, vocês vão apertar nos três pontos, vocês vão apertar em iniciar sessão e vão logar com a sua conta do Minecraft original ou com a sua conta da Microsoft. Eu vou, lógico, logar com a minha conta da Microsoft, que é onde eu quero que minha capa fique. Então, terminou de logar, beleza. Vocês vão apertar nos três pontos, vão apertar em contas e vão em heading, tá? Vai estar em heading aí. Em heading vai estar aí a página de onde vocês vão colocar os códigos para resgatar, beleza? Vocês podem ver que tem várias outros meios de colocar códigos, né? Que é para vocês receberem alguns recursos, porém que parece que só estão disponíveis em uns outros lugares, mas não aqui na nossa região, pelo menos aqui no Brasil, América Latina e tals. Beleza? Então vocês vão aí, apareceu, colocou o código, apertou enviar, ok, enviou para você. É só você esperar que a tua capa vai chegar no Minecraft, beleza? Bom, esperamos que seja dessa maneira. Se caso não for, eu vou estar trazendo aqui para vocês uma atualização de como vocês vão estar conseguindo receber essa capa. Tranquilo? E bom, é isso então. O vídeo fica por aqui e eu espero que vocês consigam receber essa capa.